foi muita sorte, foi muito, né, Lu? Aí esse Claudio Raul, ele disse que o sapato grande é só no meio, é só pancada. O goleiro não tem jeito, ele tem que vender para um lado, cara. Ele tá com lado. É a primeira bola do gol. Alô, Raimundinho, rapaz! Valeu, velho! Vem do disco, pode parar ali no meio! Valeu, rapaz! Valeu, rapaz!